senador da República, governador do Estado, tendo sido eu o criador do movimento da União Democrática Ruralista, onde nós tivemos um momento importante no enfrentamento das invasões no Brasil. Eu não podia me negar a vir aqui para poder atender não só a demanda, mas também para esclarecer fatos, porque é inaceitável que nos anos de hoje ainda estamos discutindo situações que já foram muito bem legisladas desde 1988 e até agora insistem no movimento clandestino que nada tem a ver com a realidade do Brasil. Então não é na truculência, não é na imposição, não é na violência, não é na invasão que se resolve um assunto num país que tem normas constitucionais e legislação vigente.